dia, meus amores! Tudo bem com vocês? Tudo legal? Tudo na paz? Graças a Deus! Em clima de São João, hoje a atividade está muito legal. Hoje vamos construir um milho utilizando o carimbo do seu pezinho. É isso mesmo! Para fazer o nosso milho junino, peça ajuda a algum familiar para pintar o seu pezinho, certo? Com tinta guache, né? E depois você vai carimbar o seu pezinho em uma folha, isso mesmo. Aí depois peça ajuda para o familiar recortar o formato do seu pezinho e depois desenhar, ó, umas folhinhas aqui, ó, tá certo? E depois fazer assim um quadriculado, fazer umas pintinhas para formar o nosso milho junino. Olha aqui como ficou mais lindo o nosso milho. Um milho com o formato do pezinho de vocês é a coisa mais linda desse mundo. Ai, eu quero muito ver como vai ficar o milho de vocês. Não esquece de mandar foto, mandar vídeo. Quero muito ver, tá certo? Beijo, tchau!